e compartilhar esse momento tão especial para vocês. Desejamos muito sucesso neste novo projeto e a sua loja continue sendo próspera e vocês realizem todos os seus sonhos. Desejamos que a sorte e o sucesso sejam sempre os seus parceiros fiéis e companheiros por toda a trajetória. E em cada passo, boa sorte com esta nova reinauguração de um novo prédio que vocês montaram, que é resultado de esforço. Cinco, quatro, três, dois, um.